Porteira Rural, qualidade, confiança e bom atendimento, apresenta Agro em Foco, com Bené Romano. Olá, ouvintes, telespectadores do Agro em Foco. Estou aqui em Ribeirão Preto, no Agri Show, que é a maior feira de inovação e tecnologia na agropecuária do Brasil. E com muita satisfação, estou no stand da Embrapa, que é a empresa brasileira de pesquisa agropecuária que está completando 51 anos de vida, com um trabalho irretocável em cima do agronegócio brasileiro, com inovações incríveis que tornaram o Brasil com hoje essa potência agroalimentar. Estou aqui com a nossa colega Janaína Tanuri, que é chefe de inovação da Embrapa Meio Ambiente em Jaguariúna, estado de São Paulo. Janaína, conta para nós sobre os 51 anos da Embrapa, qual que é a programação em relação aos próximos anos dessa senhora tão bem vivida. Nossa jovem senhora Embrapa, agora com 51 anos. Sim, a gente atingiu, né, esse marco temporal aí de 5 décadas, né? E a gente está adotando, como sempre foi, né? Embrapa, ela sempre teve uma agenda muito importante e relevante para o agro brasileiro, mas agora a gente está coordenando uma agenda bem focada e estratégica em alguns pilares, né? Sempre com foco nos grandes desafios globais que a humanidade enfrenta e, em especial, a agricultura enfrenta. Né? Então, a gente vai começar aí por uma agenda de pesquisa, desenvolvimento e inovação focada, por exemplo, na superação dos grandes problemas que é a transição energética, né? Essa situação das mudanças climáticas e seus impactos positivos e negativos trazem, né? A necessidade da garantia da segurança alimentar, né? A gente vai ser quase 10 bilhões de pessoas até 2050, então como alimentar todo esse pessoal de uma forma sustentável, né? Conservando aí o meio ambiente. Há uma tendência muito grande de coisas novas vindo aí e de maneiras até disruptivas, né? E quando a gente fala em tecnologia e inovação, a Embrapa é uma referência, sempre foi uma referência na agropecuária. Eu gostaria que você falasse também para nós, Janaína, existe um trabalho muito interessante que a Embrapa faz, que é o balanço social, que traz alguns resultados bastante interessantes. Você poderia explicar para os nossos ouvintes e telespectadores Jovem Pan Patos? Claro, com grande prazer. Né? A Embrapa ela faz esse trabalho há 27 anos. Né? Então, o que é o balanço social? Nós somos uma empresa pública. Então, o nosso objetivo não é ser lucrativo, mas sim gerar soluções para que possam resolver os problemas da agricultura brasileira, da sociedade brasileira. Só que a gente mensura o impacto da adoção dessas nossas tecnologias. Então, é uma metodologia que é utilizada há mais de 27 anos, né? E a gente vai ao campo, vai conversar com o produtor e medir quais são os impactos sociais, ambientais e econômicos da adoção dessas tecnologias desenvolvidas pela Embrapa. No ano de 2023, né, como resultado desse grande estudo, para cada R$1 aplicado na Embrapa, retornou R$21,23 para a sociedade brasileira, mostrando que investir em ciência, investir em inovação, né, traz um retorno direto para a sociedade brasileira. Né, e é a forma que a gente mensura esse valor que a gente entrega na sociedade brasileira, é por meio do balanço social. Muito bom, Janaína. Gostaria de parabenizar todos os colaboradores, os pesquisadores administrativos da Embrapa, em seu nome, pelos 51 anos e que venham os próximos 50 anos da Embrapa, que é essa grande empresa que nos orgulha e que tem um papel fundamental na transformação do Brasil de importador para uma grande potência agroalimentar mundial. Um abraço a todos do Agro em Foco. Assista este e outros episódios do Agro em Foco no YouTube da Jovem Pan Patos.